labios ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero. Casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste, y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Tá bom. Tá bom, tá bom. Eu vou porque tá na cara que eu estou perdendo o meu tempo aqui. Fala pra Alma que eu sei que ela está aqui, mesmo que você negue. E que eu quero falar com ela. É muito importante, é urgente esclarecer uma coisa. Fala pra ela, Beto. Irmã! Irmã! Já pode descer. Ele já foi? Já, acabou de sair. Mas ele não acreditou que você não estava aqui. Não acreditou. O João Paulo insiste que precisa te contar uma coisa muito importante. Ah, isso é mentira. Ele não tem nada para me dizer. O que ele quer é que eu o perdoe, mas vai ficar querendo. Quero que o João Paulo sofra. Minha irmã Alma disse que dava esta casinha pra gente, se a gente quiser morar aqui. Mas é claro, também colocou a mansão à disposição, se quisermos morar lá. E você? Onde prefere morar? Na mansão ou nesta casa tão pequena? Eu prefiro morar aqui. Tem certeza? Olha, você não está acostumada a esse ambiente. Você sabe que essa casa era do capataz, não tem nenhum luxo e nenhuma banheira no banheiro. Aqui está o nosso amor, Fernando. Eu mudei. Eu não me importo com luxo, com dinheiro ou ser cercada por criadas que obedeçam aos meus caprichos. Esta casinha pequena e humilde será nosso ninho de amor. Será só nosso. Olha só! A Alma saiu no jornal e eu não. Olha. Por favor, Vênus, mas você já saiu em milhões de revistas e jornais. Você tá chateada com essa foto? É claro que eu fico chateada, eu sou uma profissional. Mas como é que você fica chateada se a Alma nem é modelo como você? Mas só que ontem ela disse que talvez virasse modelo. Ou quem sabe atriz. De repente, por vingança, ela quer tirar o meu status de superstar. E isso eu não vou permitir, hein? Ela sujou a minha imagem com a imprensa declarando todas aquelas barbaridades dos implantes. Realmente, a Alma me tratou da pior forma possível. Um a um, não é mesmo? Ah, agora você vai ficar do lado dela, é? Olha, Vênus, se for justo, sim. Eu fico do lado dela. E para de sentir raiva da Alma. Você fez mal a ela por nada. A Alma simplesmente pagou com a mesma moeda. O que você tem que fazer de uma vez é procurar por ela e falar da sua falsa gravidez. Mas só que ela não quer falar comigo. E ela não deixa eu falar nada. Ai, meu Deus, a Alma está mais indomável que nunca. Na outra casa estarão sua avó, seu irmão, seu Ramon. E nós dois vamos morar aqui. Aqui será nosso lar. Tem certeza? Você não vai ser infeliz no meio de tanta simplicidade? A única coisa que eu preciso para ser feliz é ter você ao meu lado, Fernando. Vamos aceitar esse presente da Alma e vamos morar aqui. Vamos transformar isso no nosso lar. Bom, sim, por um tempo, porque quando tivermos os nossos filhos, aqui vai ser muito pequeno. Bom, quando os bebês começarem a chegar, a gente se muda para outra casa maior no povoado.
Mas esta está ótima para começar. Eu gostei, está bonita. Dobraska, como posso dizer? Não sabe como estou feliz com a sua atitude. Eu fico emocionado em saber que o mais importante na sua vida agora é o meu amor e não o dinheiro. As pancadas me ensinaram a crescer. Eu amo você, Fernando. E seu amor é a melhor coisa que eu tenho na vida. A alma não para de me surpreender desde ontem. Olha, ela não só chegou na festa acompanhada do embaixador, não só foi embora com ele, mas além disso eu fui falar com ela nas brisas e ela se recusou a falar comigo. Mas disseram que ela não estava. Não, mas é lógico que ela estava, Frederico. Ela deu a ordem para que falassem isso, claro que estava. Ela sofreu muito por você, João Paulo. Com certeza ela vai querer te punir. Sim, sim, sim. Eu reconheço que de alguma forma eu mereço o que eu estou passando. Mas tudo tem um limite. E eu acho que ela já está passando dos limites. Enquanto ela se recusar a falar comigo, eu não vou poder contar a verdade. Eu não vou poder esclarecer que a Vênus não está grávida de mim. Então, a Dobraska e eu aceitamos a casa que você deu pra gente. É, vamos morar lá. Ai, que bom. Fico feliz que aceitem meu presente. E a partir de hoje, você será o novo capataz da Brisas, Fernando. Ah, que ótimo. Muito obrigado, cunhadinha. De nada. Olha isso, Alma! Olha, olha! Você saiu no jornal, filha. Você e o João Paulo saíram maravilhosos da foto. Olha. Ah, não. Não, não me interessa me ver fotografada com esse homem. Que foi? Que foi? Por que estão me olhando assim? Simplesmente não podemos acreditar que despreza tanto o João Paulo, irmã. Essa mudança está muito radical. É a mudança que ele merece, nem mais nem menos. Ah, escuta, o jornal disse que durante toda a festa você tratou seu marido com total indiferença e que você disse que pensava em se divorciar. Olha. Pensa em chegar tão longe, Alma? Até o divórcio? Sim, eu penso sim. Quero ver o João Paulo desesperado por mim, implorando o meu amor para me vingar da traição dele, de tudo que me fez sofrer. E quando ele estiver destruído aos meus pés, vou deixar ele ficar com aquela mulherzinha que está grávida dele. Tudo isso que está dizendo não é o que você sente. Você ama demais o João Paulo para dar o divórcio a ele. Você não quer vingança. O que você quer é ficar com ele e abraçá-lo com toda a sua força. Se eu não tivesse tido um caso com a Vênus, a Alma não estaria me tratando desse jeito. Sim, a Alma simplesmente pagou com a mesma moeda. Escuta, eu assumo que essa mudança da Alma é culpa minha, mas eu não entendo. Agora ela é uma mulher fútil, metida, descarada. Quer saber de uma coisa? Agora eu me lembrei. Quando eu era criança, minha mãe sempre me contava uma história para eu dormir. Mas tinha uma que era a minha favorita, que era a lenda do pássaro azul. É a história de um menino que tinha um pássaro cinzento que cantava muito bem, mas a criança estava infeliz porque, na verdade, ela queria ter um pássaro azul. E a criança andou pelo mundo, por todo o mundo, para encontrar aquele pássaro azul, acreditando em todas as mentiras que contavam. Se deixou levar por ilusões e, bom, depois de muitas decepções, a criança voltou para casa e percebeu que o pássaro cinza tinha trocado as penas e agora era um lindo pássaro azul. Acontece que a ave sempre foi azul, mas a criança não soube enxergar. Moral da história. Devemos ser capazes de ver a nossa volta. Porque de muitas coisas que parecem pequenas e insignificantes, e que não parecem ser tão importantes pra gente, pode ser a felicidade. É isso mesmo. De alguma forma, a Alma, minha esposa, era como meu pássaro azul. Entende? Eu a tive e não soube cuidar. E agora que tento recuperá-la, ela não quer. Ela não quer me ver. Acha que realmente ela será capaz de me pedir o divórcio? Você ama João Paulo do fundo do seu coração. E mesmo negando, irmã, esse desprezo que você mostra é mentira. Agora parece que você está dentro de mim para saber o que eu sinto. Todos nós te conhecemos, Alma. E sabemos como você é capaz de amar. Todos nós sabemos como é grande seu amor pelo João Paulo. Amor que ele mesmo se encarregou de destruir. Ah,
E o que você quer mesmo é fazer jus ao título de indomável. Mas bem lá no fundo do seu coração ainda é caidinha de amor pelo seu marido. E não finja que você é fútil e metida, porque nenhum de nós vai acreditar nisso, não, meu amor. Além disso, irmã, ficar longe do João Paulo sem nunca perdoá-lo certamente vai fazer você se magoar. Eu sei muito bem o que quero. E eu quero João Paulo se rastejando aos meus pés, pedindo perdão por sua traição. E apesar disso, eu não vou perdoar. Como a Vênus está grávida dele, ele é obrigado a assumir essa gravidez. Mas acontece que você também tem um filho. Eu posso criar meu filho sozinha. Além do mais, eu não quero como pai do meu filho um homem que eu odeio com todas as minhas forças. Ah, isso é uma mentira, Alma. Não seja infantil, filha. Você não está cheia de ódio nada. Está cheia de amor por esse homem. Ai. Cheia de amor pelo João Paulo Robles. Ai, não! Sim! Onde estará meu doutorzinho? Será que ele não veio trabalhar hoje? Suzy? Ai! Ai, doutor, é o senhor? Ai. O que foi, Suzy? Você colocou a mão no coração? Ai! É assim, sim, é que parece que eu vou ter um ataque cardíaco. Me segura, eu vou cair, ai. Ai, ai. Fica calma, Suzy. Um ataque, doutorzinho. Ai, eu tô sofrendo um ataque. Ai. Suzy, reaja. Embora não acreditem em mim e estejam conspirando contra mim, do João Paulo eu só quero vingança, mais nada. Ai, ninguém está conspirando contra você, mas a gente não acredita mais em você. Ai. Olha aqui, você com esse jeitinho de metida e divina está querendo que o João Paulo te ame ainda mais. Ai, é. Mas vocês não entendem. O João Paulo me magoou muito tendo um caso com a modelo e a ferida ficou ainda maior com a gravidez dela. Bom... Que você está magoada, não duvidamos. O que duvidamos é desse ódio todo. Mas é assim mesmo que não acreditem. Olha aqui, meu amor, se você odeia o João Paulo, eu sou a Chapeuzinho Vermelho. Ai, meu Deus. Olha, irmã, os problemas de um casamento não se resolvem gritando que você o odeia. Ou provocando ciúme ao seu companheiro, se escondendo para que ele não te veja e se desespere. As mágoas se resolvem conversando, como adultos. Como adulta, tomei a decisão de fazê-lo sofrer com meu desprezo. Eu ainda tô viva? É claro que você tá viva. O exame diz que você tá ótima. Ai, eu senti uma dor fortíssima no meu coração. Eu achei até que ia morrer. Suzy, por que fingiu? Mas, doutor, eu estou muito mal. Eu me sinto doentíssima, sério. É por isso que eu vim pro hospital, porque eu preciso de um tratamento. E eu quero que seja você que faça. Eu sei que eu tô muito doente e é só você que pode me curar. Ai. Você não tá doente, Suzy. Que jogo é esse? Que história é essa de fingir um ataque cardíaco? Bom, eu vim porque esse era o único jeito de eu te ver. E por que quer me ver? Porque eu... Ai, bom, porque eu tô apaixonada por você, doutorzinho. Afinal, isso não é uma doença do coração? Olha, Suzy, o hospital não é lugar para brincadeiras. Aqui não se tratam os problemas de amor. É melhor você se levantar e ir para brisas. Eu não tenho tempo para brincadeiras. Ah, e depois? E se eu tiver um ataque do coração lá na estrada? Porque o amor tá explodindo no meu coração. Filha, mais que indomável, você é muito teimosa e tola. Ai. Eu não vou insistir mais, irmã. Você está obcecada em castigar o seu marido. E isso não vai te fazer feliz, só vai te fazer chorar. Vai dar à sua vida um sentido negativo. Isso não é certo. Mas você se recusa a ver o que todos nós estamos vendo. É a sua raiva e ninguém pode se meter. Tchau, espero que você não continue se enganando. Hum.
Mas isso é o cúmulo. Agora todos se acham no direito de julgar os meus atos? Não! Gostem ou não, eu vou punir o João Paulo. É o que ele merece. Eu não vou mudar minha forma de pensar. Porque eu sou, como dizem, tola, teimosa e indomável. Não? Bom, ninguém duvida que você seja assim. As coisas como elas são. Não copie as minhas palavras, Fuxa. Quer saber? Cansei, tá? Parem de ficar me julgando. Indomável até a morte. Ai, que ódio. Ninguém acredita, mas eu odeio João Paulo. Ai, eu realmente odeio. Sim, claro que eu odeio. As coisas como elas são. Pode entrar. Alma, podemos falar com você? Sim, claro. Alma, a vingança que você pretende fazer vai te destruir. Ai, meu Deus. Olha, mesmo que eu concorde que você deva fazer o João Paulo sofrer pela traição dele, eu acho que você está forçando. Eu acho que você não tem que punir o João Paulo assim. Tem que perdoá-lo. Porque quando o amor se perdoa tudo. Não. Não, eu não posso fazer isso. Preciso conseguir o que eu quero. Eu tenho que ver o João Paulo aos meus pés e então pedir o divórcio. Não vou parar até alcançar meus objetivos. Eu quero João Paulo humilhado. Alma, minha irmã, você sabe bem que não sente esse ódio que você quer demonstrar. E além disso, pensa no seu filho, pensa no Paulinho. A criança precisa do pai. Meu filho só precisa de mim. Você sabe que não é verdade. Você cresceu sem seus pais e eles fizeram muita falta. Não condene seu filho a crescer sem uma figura paterna, Alma. Quer dizer que você não cura as dores do coração? Não, Suzy. Se eu soubesse, eu curaria as minhas. Ah, mas então isso é perfeito, porque eu sou uma médica especializada em tristeza do coração. Eu poderia te curar, hã? Você nunca ouviu aquele ditado que diz que uma mão lava a outra? Olha que eu sou uma boa médica. Olha, eu tenho um monte de trabalho, tá bom? Tem pacientes que realmente precisam de mim. E é melhor você ir pra casa. Ah, não, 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 não. Eu, por exemplo, eu poderia ficar aqui uns 7 meses internada pra que você possa me cuidar dia e noite. Suzy, para com isso. Tá bom. Tudo bem. Eu admito que eu me fingi de doente só pra te ver e confessar uma coisa. Confessar o quê? Confessar que eu gosto de você. Nenhum homem desprezaria uma moça tão bonita que se apaixona por ele. Mas sabe de uma coisa? Agora eu tô muito magoado com a do Brasca. É muito recente pra ficar pensando no novo amor. Mas eu faço você esquecer tudinho, você vai ver. É impossível esquecer agora. Com licença. Me preocupa essa necessidade da Alma de querer fazer João Paulo sofrer. Quem mais sofre é ela e a criança. Ela sabe muito bem que João Paulo a ama. Ai, o João Paulo cometeu um erro, mas, claro, foram as circunstâncias que provocaram. Quando a Alma estava doente, ela rejeitava o João Paulo e só queria ficar com o Leão. Eu acho que a Alma tem que aprender a perdoar. É que uma traição dói muito. Também é doloroso para quem engana. E afinal, Beto, quando você vai falar com a sua mãe, a Rosa Angélica? Filho, você tem que ir. O tempo passa e nada. A Dorinha disse que ela veio muito angustiada te procurando. Sim, sim, sim. O problema da Alma me deixou muito preocupado e tenso. Eu prometo que vou ligar hoje mesmo. Que bom, meu filho. Eu sei que ela sofre e que já sofreu muito. Mas não se preocupem. Vocês acham que eu não liguei porque não queria vê-la? Não exatamente isso, mas fica essa impressão. Não. Eu quero falar com a minha mãe, Rosa Angélica, e abraçá-la. Que a gente se conheça. Que o carinho cresça naturalmente com a gente. Só agora dá pra fazer isso. É verdade. Muitas coisas aconteceram. Olha, fiquem calmos. Eu vou ligar pra ela.
Alô? Alma, filha, sou eu, Caridade. Você está ocupada? Não, não, pode falar, Caridade. Eu quero falar sobre João Paulo. Sim, eu sei que ele anda desesperado para falar comigo. Desde que me viu ontem na festa, quer me dar explicações que não me interessa nem um pouco ouvir. Escute o que ele diz. Não, não quero. O João Paulo me chateia, não gosto dele como antes. Quando ele veio aqui hoje, tive que me esconder para ele não me ver. Alma, o que você está pretendendo? Eu não entendo. Ontem você ficou tão bonita para o meu filho e agora resolve que não quer vê-lo? Eu sei o que faço, Caridade. João Paulo merece meu desprezo. Como é que você está hoje? Quer que eu te pegue um café? Não, obrigado. A sua foto com a Alma circulou nos jornais de todo o país. Eu sei, eu já vi. Qualquer um que vê e não conhece os detalhes pode achar até que é um lindo casal. E eu tenho certeza que ela fez isso com essa finalidade. Ela só queria aparentar, abrir espaço para fofocas e tornar mais fácil a sua carreira como modelo ou atriz. Ai, a Alma Sorrento não dá ponto sem nó, né? Que mente mais maquiavélica e astuta. E você? Não vai falar nada? O que quer que eu diga se você já disse tudo? Não caia no jogo dela, João Paulo. A única coisa que ela quer te fazer sofrer é uma tola. Ela nem me deixou dizer que eu não tô grávida. Eu sou o culpado por tê-la perdido. Não, você não a perdeu. E menos ainda quando ela souber a verdade. Não. Ela não quer me ouvir. Ela tá se fazendo de difícil só pra te castigar. Mas, no fundo, ela sofre por não ter você. Não sei qual escolher pra sair com o embaixador. Qual será que fica melhor? Eu quero que tenha uma boa impressão da nova Alma Sorrento. Deixa eu ver. Eu acho que esse aqui é o mais bonito. Tá, então eu vou colocar esse. Você sabe mais de moda do que eu. Alma, continuando a conversa sobre o João Paulo... Olha, eu quero provocar meu marido com minha indiferença. Eu quero que ele exploda de ciúme. Mas, Alma... Agora eu sou dona da situação. Ele não vai me ver a hora que quiser, mas quando eu quiser. Ele vai saber o que é a raiva e a dor de ser traído. Irmã, isso não está certo. Eu vou deixar ele louco de ciúme. E então vai ser a minha vez de rir as gargalhadas. Suzy, você saiu de novo sem permissão? Você já teve uma chance. Se comporta direito. Vão te expulsar por ser atrevida e abusada. Hã? Mas o que é que você tem que está com essa cara, hein? Eu fui até o hospital para ver o doutorzinho Lira. E? Ele acabou me dando um belo fogo. Ah, mas quem mandou? Só tem 2 dias que ele foi largado e você cismou de grudar nele. Você é uma grudenta e abusada. Ah, tá bom, eu sei que eu fui um pouquinho atirada, mas é que depois de tudo eu só queria consolar ele. Tá bom, até parece que do jeito que ele tá, ele vai notar você, por favor. Ah, é que eu não sei, eu tava bem animada, tipo, sei lá, eu queria ter uma chance com ele. Ah, infelizmente você vai ter que ter paciência, querida. É a primeira vez que eu me apaixono, Lupe, é a primeira vez que me apaixono de verdade, agora eu tô arrasada mesmo. Ai, Suzy... Você tem que ter paciência. Vai ver um dia, o doutorzinho se apaixona por você, mas primeiro ele tem que tirar do coração a dona do Brasca. Oi, é a Rosa Angélica. Aqui é o Alberto Ocampo. Ai, filho, obrigada por ligar. Eu estava ansiosa esperando sua ligação. Eu soube que você esteve aqui em casa. É que eu tive alguns problemas. Primeiro, fiquei desesperado para saber quem era meu verdadeiro pai. Depois, o Estevão morreu e a minha irmã foi presa como suspeita da morte dele. É, eu sei disso. Eu soube de tudo pelos jornais. Eu queria muito ter ido à sua casa para dar o meu apoio, mas é que eu não sabia como você iria reagir. Você não tinha ligado? Graças a Deus, tudo acabou bem. Por isso, eu queria saber se a gente pode se ver hoje. Você pode?
É claro que eu posso. É a coisa mais importante para mim nesse momento. Nós temos muito para falar, filho. Eu tenho que me explicar. Sim. Temos que conversar muito, embora o básico já tenha sido dito. A gente pode se ver agora mesmo? Eu posso ir até a sua casa, se quiser. Não, é melhor a gente se encontrar na sua casa, Beto. Então eu espero. Uau! Eu tô bem? Você está linda, irmã. Ficou bom mesmo, porque eu tenho um plano que eu quero pôr em prática. Um plano? Contra o João Paulo? Quem sabe? Ai, irmã, já esqueceu que você ainda está casada com João Paulo? Você seria capaz de fazer seu marido sofrer? É o que ele merece. E qual é o plano? Vai continuar se escondendo dele? Eu vou provocar meu maridinho para ver como ele fica louco de ciúme. Você seria capaz? A Indomável é capaz de muitas coisas. Seja bem-vinda, Rosa Angélica. Fique à vontade, eu vou avisar o Beto que você está aqui. Não precisa, mamãe. Muito bem, então vou deixá-los a sós. Sente-se, por favor. Ai, Beto, não dá para acreditar que finalmente estamos juntos e a sós para poder conversar. Eu quero começar pedindo perdão por todas as coisas injustas e duras que falei quando achava que você tinha me abandonado por não me amar. Esse é um dos motivos porque demorei para te ligar. Eu estava com muita vergonha. Está certo que pensasse assim, que estivesse magoado. O que me angustiava era pensar que você não queria me ver. Mas já que não é assim, estou muito feliz por estar aqui com você. E a gente vai se ver muito mais, você vai ver. Eu te amo tanto, meu filho. Porque embora não te conhecesse, eu te imaginava, sonhava com você. E nesses sonhos eu te levava para passear, te abraçava. Ai, Beto, eu sofri tanto por não te conhecer, por não saber nada de você. Mas isso tudo já passou. Agora nada de sofrimentos. Foi muito reconfortante saber que o Zocampo tinha adotado você, porque eu sofria só de pensar que te maltratavam, não sei, eu... Ai, meu filho. Parece mentira poder te chamar de filho. Puxa, por favor, chama a Alma. Porque eu preciso falar com ela. Não enrola, por favor. Olha, eu não acredito em você. Eu não acredito que a Alma não esteja. E quer saber? Eu tô cansando dessa situação. Falaram de novo que a Alma não tá em casa? Olha, sei lá, mas acho que devia ir até a mansão Sorrento. E pra que eu iria até a mansão de novo? Hã? Ela se esconde, todo mundo concorda. Então o que vai fazer? Não sei. Não sei, mas se a Alma não quer escutar que a gravidez da Vênus é falsa, então que fique sem saber, tá legal? Eu é que não vou ficar implorando o tempo todo. Não, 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 João Paulo. Não toma essa atitude. Tenha paciência. Desse jeito você paciência. Só vai conseguir piorar as coisas. Mais paciência. Tudo tem limite. Tudo tem limite. Entra. Alma. Eu posso saber o que quer de mim com tanta insistência? Eu posso saber por que está me procurando e me ligando o tempo todo? Já sei que esteve na Brisas e, para ser sincera, não gosto que pise na minha casa. Escuta, Alma, é importante que a gente converse. Mesmo no caso da gente não chegar a nenhum acordo e tudo estiver acabado, eu tenho que continuar visitando as Brisas porque eu vou ver o meu filho. Não. Não quero que pise na minha casa nunca mais. É? Eu tenho direito, sabia? Tenho direito de ver o Paulinho. Se você quiser, vai fazer isso num parque ou ele vai para sua casa com a Lupe ou com a Fuxa. Mas na minha casa você não volta mais. Com licença, fiquem à vontade. Não, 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 não. Não é necessário que saia. Porque o que temos para falar, o meu futuro ex-marido e eu, você pode escutar porque não é tão importante. O Estevão me enganou. Ele me abandonou assim que eu falei que estava grávida. Isso é imperdoável, realmente. Apesar de aceitar que ele seja meu pai, não posso deixar de reconhecer que ele não agiu com você como um homem.
Eu estava disposta a ser mãe solteira e te criar sozinha, sem ajuda. Mas o meu pai também não me apoiou. Para mim, o seu comportamento foi mais duro porque... porque ele arrancou você dos meus braços. Eu conheço esse sofrimento porque a minha mãe, Cecília, também foi separada da alma quando ela nasceu. E eu vi sua tristeza por procurá-la, sua angústia por não encontrá-la durante muitos anos. Eu sequer pude procurar você porque meu pai me mandou para o exterior e não me deixava voltar. Ai, filho, não sabe o quanto é importante ter encontrado você, embora eu nunca possa recuperar os anos que ficamos separados quando você deu seus primeiros passos, seus anos na escola. Não sofra mais. Tem que esquecer o passado. Não quero ver mais lágrimas nos seus olhos. Eu vou preparar uma sopa de legumes tão deliciosa que você não vai acreditar. Olha só, então sabe cozinhar? Bom, eu não sou especialista, mas eu sei fazer algumas coisinhas. Porque eu ficava com a Lupe na cozinha, então só de olhar eu aprendi. Sabe, esse aqui sabe cozinhar muito bem. Ah, é? É, minha avó ensinou a mim e ao Leon desde pequenos. Ótimo, então você vai me ensinar a cozinhar. E aí um dia você cozinha e outro dia eu cozinho. Tá combinado? Combinado. Mas quem não cozinhar, lava os pratos. Ah! Bom, fechado, senhor. Ai, Fernando, não sabe o quanto eu estou feliz. Pena que a Alma e o João Paulo estejam sofrendo tanto. É, eu sei. Na verdade, eu não gosto de ver a Alma tão mudada, tão dura com o João Paulo. Eu acho que, mesmo que minha irmã esteja exagerando um pouco, está certo que ela castigue o João Paulo para que ele nunca mais pense em enganá-la com outra. É, sim, mas o tempo passa. E o João Paulo e a Alma, por uma razão ou outra, nunca conseguem ser felizes. Eu vou deixar vocês sozinhos para conversarem. Não, não, eu já falei que você não precisa sair, Frederico. A verdade é que eu não quero ficar sozinha com esse senhor. Ah, é. Mas esse senhor tem nome, sabia? Eu sou seu marido. Muito em breve deixará de ser. Sabia que esse papel de mulherzinha frívola não combina nada com você? Não. Não, não é nenhum papel. É a nova Alma Sorrento. Aquela que, quando se divorciar, já não vai ser a fiel e boazinha camponesa que roubava frutas. Não, mas vai ser aquela que vai paquerar com os homens que ela gostar. Ah, então você vai paquerar todos os homens. Ou será que vai casar com o embaixador? Ah, vou paquerar primeiro. Porque eu imagino que a vida de uma mulher solteira e com dinheiro deve ser atraente e divertida. Você me ensinou a não acreditar no amor. E vou usar isso para brincar com os homens de agora em diante. Eu vou me divertir com eles e depois me livrar deles. Ai, eu tenho esperança de que se acertem. Tá na hora deles viverem um momento de paz e felicidade. Olha, eu acho que esse momento tá meio longe, pela atitude insensível da Alma. Duvido que eles se reconciliem. Eu acho que a minha irmã está decidida em se divorciar. Tomara que seja apenas uma ameaça para castigar o João Paulo. A minha experiência me diz que devemos lutar para alcançar a felicidade. E a melhor prova somos nós dois, amor. Mas tem gente que perde muito tempo com as indecisões. Se não fosse por mim, eu ter te roubado, não estaríamos aqui. Mas o mérito não é só seu, porque eu passei muito tempo pedindo para você impedir meu casamento. Pois então, espertinha, estamos quites. O importante é que estamos aqui juntos. E vamos ser felizes para sempre. É. Está pensando em se transformar numa... Muito cuidado com o que vai falar. Não se atreva a me ofender, João Paulo. Hoje em dia, uma mulher tem o direito de ter os amantes que quiser. Ah, e esse é o exemplo que você pretende dar para o nosso filho? Apresentar para ele um amante diferente todo dia? A forma como vou criar meu filho não é problema seu. Vem aqui. Muito cuidado, porque é um problema meu. Não se esqueça que eu tenho direitos de pai, viu? A educação dessa criança é um problema meu também. E se você realmente quer esquecer que é uma mulher direita e casada, então vai ser fácil que a justiça dê a guarda dele para mim. Ninguém me ameaça com a justiça.
Obrigado. Alô? Tá bom, eu tô indo pra aí. Teve um problema com a luz do nosso estúdio fotográfico e eu tenho que falar com o Carlão. Parece que uma ficou saturada e querem repetir, sei lá. Me espera, tá? Porque não terminamos de conversar. Ai, que delícia tratar meu maridinho a pontapés. Como ele merece por me enganar. Por que está vestida assim? Você esqueceu que eu sou a capa da revista dedicada aos 50 melhores vestidos de noiva do mundo? Ah, claro. É que eu tô com tanta coisa na cabeça que eu esqueci. Então fala. O que achou do vestido? É bonito. Mas agora eu não tô com tempo para ver nenhum detalhe. Eu tô indo resolver um problema de luz que surgiu no estúdio fotográfico. Eu já volto. Tudo bem. Eu espero lá no seu escritório. Não, no escritório não. A Alma tá lá e eu não quero que vocês comecem a discutir. Eu te chamo. O que a Alma está fazendo no seu escritório? Então ela resolveu mesmo trabalhar como modelo? Ah, Vênus, por favor, não. Ela não Olha pensa só, nisso. Eu não vou permitir nenhum tipo de privilégio, nem que ela fique por cima de mim. Por ser sua esposa e amiga do Frederico, hein? Aqui, a estrela sou eu. Para de falar bobagens, tá? Para de ficar imaginando coisas. Eu chamo você, mas não entra no escritório. Só isso. A Alma é capaz de se lançar como modelo. Só pra roubar o meu lugar, por vingança, por ter me envolvido com João Paulo. Não. Uma coisa é que eu esteja arrependida das coisas injustas que fiz. E outra coisa muito diferente é permitir que a Alma acabe com a minha carreira de modelo. Não, isso nunca. Eu vou me defender com unhas e dentes. Ontem você impressionou a todos na festa do João Paulo. Essa era a ideia, impressionar. Principalmente impressionar o João Paulo. Ah, queria impressionar o João Paulo? Então você não é tão indiferente como você quer aparentar. Olha, você não só o impressionou, mas também ele morreu de ciúmes quando te viu acompanhada com o embaixador. Essa também era a ideia. Ah, Alma, você tá tão fria e tão indiferente à dor do João Paulo. Você não é assim. Os golpes ensinam, Frederico. Estou aprendendo a ser assim. Porque parece que o mundo pertence às mulheres perversas e fúteis. As que, sem nenhum escrúpulo, esmagam os outros. As que causam sofrimento aos outros e elas nunca sofrem. Como Abigail. Então eu quero ser assim. Eu cansei de ser bigorna. Eu quero ser o martelo. Agora serei eu quem vai fazer sofrer. Porque eu já sofri de tudo nessa vida. Porque eu tenho sofrido demais. Isso endurece o coração. Não fala assim, Alma. Eu fico sem graça. Pois então fique sem graça. Porque agora, mais do que nunca, eu continuo sendo a Indomada. Tenho que confessar uma coisa que eu fiz e que ninguém sabe. Foi algo errado? Quando voltei ao povoado pela doença do meu pai, todo o meu passado voltou para me atormentar e... procurei o Estevão para me vingar dele. Tenho vergonha de dizer isso, mas eu preciso falar. Mas o que foi que você fez? A raiva me cegou e eu senti muito ódio por ter perdido meu filho e... eu atirei no Estevão. Foi você quem fez aquele disparo misterioso? Eu queria que ele morresse por ser o culpado de todo o meu sofrimento. Se ele tivesse casado comigo, meu pai não tinha tirado você de mim. Me perdoa. Me perdoa. Felizmente, naquele momento, ele não morreu. É, foi muita sorte, porque... porque senão eu estaria presa por assassinato e não teria encontrado você. Você está com vergonha de mim pelo que fiz? Não. Eu não posso julgá-la. Tem momentos trágicos na vida em que você pode perder a cabeça. E o meu pai Estevão fez muitas coisas ruins. Então... você não vai me rejeitar por isso. É uma coisa ruim que fiz na minha vida e de verdade eu queria que você soubesse para começar nossa relação de mãe e filho sem segredos. Assim deve ser. Que a nossa relação seja limpa e pura. Os Ocampo te criaram com grande nobreza e de verdade agradeço muito por isso.
Ah, meu filho. Alô? Olá, querido. Ainda tem coragem de me ligar? Você é muito desagradável. Não seja grosseiro. É que eu soube que a sua mulherzinha indomável te ignorou ontem na sua festa de aniversário. Não é uma pena que você não tenha me convidado para desfrutar do espetáculo da alma paquerando o embaixador? E quem te contou isso? Minhas amigas modelos me contaram detalhe por detalhe tudo o que aconteceu. Vai pro inferno. Eu tô vendo que a selvagem quer me imitar. Ela quer se tornar uma mulher frívola como eu. Ela nunca vai ser como você, porque ela tem uma grande nobreza no coração. E você não tem nobreza e muito menos coração. Hã? A alma nunca vai ser uma mulher tão detestável como você. Como quiser. Mas agora a alma te despreza. Ela te trata a pontapés. Você não deveria defendê-la tanto, nem idolatrá-la tanto, porque reconhece que, pelo menos, eu sempre te amei. Eu nunca paquerei outro homem. Mas a alma paquerou o Leon e agora o embaixador. Eu sempre fui fiel. Eu sempre te amei. Pois eu prefiro ter o amor de uma sem vergonha do que o seu. Ah, estou tão orgulhosa por saber que você é um homem honesto, estudioso, de bons sentimentos. Na verdade, é que meus pais sempre me mantiveram no bom caminho. Graças a Deus que os Ocampo te adotaram. Depois de se deixar no orfanato, meu pai parece que ficou com a consciência pesada e foi perguntar o seu paradeiro. E quando ele viu que você estava bem, esqueceu de você. O juiz Antunes foi muito duro com você. Você não consegue dizer vovô? É claro que não. Porque é engraçado, mas meu verdadeiro pai, Estevão de la Vega, que sempre foi tão ruim, ficou emocionado ao saber que eu era seu filho. Para ele foi uma alegria me contar. Contudo, seu pai, meu avô, sequer tentou nos ajudar antes de morrer. Eu não havia pensado em fazer a comparação, mas você tem razão. Beto, você acha que pode me amar um pouquinho? Mas é lógico que eu vou amar você e a gente não vai mais falar do passado. Não quero ver mais lágrimas nos seus olhos. Mamãe. Me chamou de mamãe? Você me chamou de mamãe? Sinto tanta raiva de saber que você está se rastejando aos pés da indomável e que ela te despreza. Eu não rastejo aos pés de ninguém, sabia? Eu amo a minha esposa e esse amor que você diz sentir por mim, eu não ligo, porque para mim não tem nenhum valor. Abre os olhos. A alma não te ama, estão separados para sempre. Sim, claro, por sua causa. Não, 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 meu amor, não. Quando eu conheci a Vênus, você já estava de casinho com ela. Não ponha a culpa em mim por tudo, não. Deixa de ser ridículo implorando amor pra selvagem. Tira ela da sua vida pra sempre. Não me interessa o que você pensa, tá? Eu nunca vou deixar minha esposa porque eu a amo. E vou reconquistá-la mesmo que tenha que dar a minha vida. O João Paulo é um estúpido. Até quando ele vai continuar amando a alma? O que tem de especial aquela caipira selvagem que eu não tenho? Porque ele a ama e nunca amou a mim, por quê? Casi te olvido. En otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero. Ante la dicha de escuchar amor te quiero. Casi te olvido, casi te olvido.